Bem, irei mostrar o processo de vetorização de uma imagem usando o CorelDRAW. Após abrir um novo documento no CorelDRAW, nós vamos aqui em Arquivo, Importar. Vamos procurar a imagem que nós desejamos vetorizar. Vamos colar a imagem. Bitmap. Converter bitmap. Vou dar aqui uma resolução. Vou dizer que é preto e branco. Ok. Você vê que ela já perde alguma qualidade, porque na hora que você faz a vetorização das duas cores, que for colorido, né? Ou você substitui no CorelDRAW as cores, edita a imagem trocando as cores pela a cor que você quer, para que a imagem não perca qualidade, certo? Então, pronto. Feito isso daqui, eu venho aqui, rastreio de contorno, em estatística, mandar reduzir o bitmap, dizendo que é grande demais. Demora um pouco para processar, porque a imagem é grande. Aqui eu vou dizer que eu quero especificar a cor, vou colocar aqui o onde tinha branco eu deixei transparente. Vou dar OK. Ele voltou para cá. Eu vou vir aqui e vou dar desagrupar tudo. Então aqui já está vetorizado. Eu vou agora selecionar de novo a imagem. Vou aqui em Arquivo, Exportar. Nós vamos mandar aqui para a biblioteca. Vídeo vetorizar. Vetorizado. Vamos dizer que é AutoCAD 2005. Ok. Podemos agora aqui abrir o ArtCam. No caso aqui eu estou abrindo o ArtCam, mas pode ser aberto também outro programa, como acho que a pronúncia é Aspire, né? Spy, não sei. Aqui, biblioteca, vídeos, vetorizar. Aqui a imagem vetorizada. Já detecta o tamanho. Ok. Então, aqui são as linhas da imagem que serão queimadas se for a laser ou fresadas se for a router. Então você vai ver aqui que sem trabalhar a imagem, antes de você mandar vetorizar, ela perde a qualidade, né? Então você tem que primeiro mandar trabalhar a imagem para deixar ela somente em duas cores, para depois você fazer a vetorização, certo?